dona Diva, a gente tá fazendo a tubulação toda nova, tá? Daqui pra cima, né? Já comprei umas conexões que a gente vai quebrar, tá, dona Diva? Vamos fazer uma nova conexão, vamos tirar tudo isso daqui, tá? Que isso daqui tá muito mal feito. Esse vazamento seu nunca vai parar, tá bom?